conseguiste chegar à solução? Vou-te relembrar o desafio de ontem. Tinhas que passar a água de um copo para o outro, utilizando apenas uma mão, sendo que não podias encostar um copo no outro e as moedas não podiam cair. Estás preparado para a solução? Bora ver. Viste como consegui? Passei a água de um copo para o outro, utilizando apenas uma mão, não encostei e as moedas não caíram no chão. Bastante fácil, não? Agora, vamos equipar, que hoje trago-vos um desafio para todos irem em casa treinar. Vamos a isto. This is that ice cold Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chucks on with Saint Laurent, gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman, I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man, I'm too hot. Say my name, you know who I am, I'm too hot. And my band bout that money, break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk.